Olha o capitão, o capitão. Olha o comandante, olha o comandante. O comandante chega. Agora vamos lá para cima. Olha o comandante. É para pegar fogo. Não pode, agora não pode, não pode. Oh, puto, deve ser um pau, é um pau. Pode-se apagar, não é? Que assim apaga. Não é que isso é esperto.